Robert! Guilherme! Pra mim, não sei o que eu vou fazer, mas possível. Eu vou fazer uma coisa que eu vou fazer. Eu vou fazer uma coisa que eu vou fazer. Eu vou fazer uma coisa que eu vou fazer. Eu vou fazer uma coisa que eu vou fazer. Eu vou fazer uma coisa que eu vou fazer. Care vin și sunt alături de noi și așteptăm să continuăm pe aceea.